essa música mexe muito comigo. Como não mexer? Eu não me canso de ouvir. Toda vez que eu ouço, ela me toca de uma maneira diferente. Me dá vontade de dançar. Dança? Aqui, agora? É. Dança. Ai, tá. Calma aí, deixa eu apoiar aqui. Tá bom. Fazia tempo que eu não me sentia assim tão leve. Seu sorriso é lindo. Você é linda. Eu desejo que essa beleza seja temporal. Assim como eu acredito que essa música seja. Eu desejo que o nosso amor seja temporal. E que ele possa continuar existindo. Que a gente enfrente todas as barreiras. E eu espero que o tempo seja generoso com a gente. E que nos permita viver tudo aquilo que a gente ainda nem sabe que quer viver. Que assim seja. Joana, vem lavar louça. Hoje é seu dia. Meu Deus. Tô indo. Vai lá. É, eu sei. A gente fala mais tarde? A gente sempre se fala. Tchau. Até.